Fala galera, aqui quem fala Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, hoje foi vazado aí as novas missões, os novos desafios, né, da semana 3 do passe de batalha dessa temporada 4, beleza? Lembrando que eles serão lançados somente na terça-feira, então, só que eles foram vazados hoje, né? Então fiquem ligados aí já preparados para as novas missões, beleza? E lembrando também que praticamente todas as missões que foram vazadas já no jogo, elas são corretas, tá ligado? Então não precisam ficar em dúvida a respeito dessas missões, beleza? Bom, como vocês podem ver na imagem, a primeira missão é para você assistir um replay de uma partida. Você ganhará apenas 5 estrelinhas com essa missão, né? E do lado está escrito que você tem que assistir apenas um replay. Eu não sei ainda se você tem que assistir o replay de uma partida inteira ou apenas tipo 5 minutos, alguma coisa assim. Se for a partida inteira e você não tiver um pouco afim, é só deixar rolando e fazer outra coisa. Enfim, tá ligado? Essa missão é muito tranquila de fazer. A segunda é para você causar dano de pistolas ao oponente. 500 de dano, né? Quem gosta de pistolinha aí já vai fazer essa missão tranquilamente, certo? Lembrando que é dano, você não precisa eliminar o oponente, pode apenas causar dano nele, beleza? E a terceira missão é para você achar baús em Lonely Lodge, que é a cabana solitária, né? Você tem que achar 7 baús lá naquele localzinho. Eu acho uma missão bem tranquila até. Claro que no começo muitas pessoas estarão caindo lá para pegar baú, então eu recomendo até você esperar um pouquinho se você quiser fazer ela de uma vez por todas, se você não gosta de cair lá, tá ligado? Mas é uma missão tranquila também de fazer. E a última missão, que você ganha apenas 5 estrelinhas de categoria, é para você achar Rubber Ducks, né? Que seria o quê? Patinhos de borracha. Você tem que achar 10 patinhos de borracha. Essa é uma daquelas missões que, tipo, serão adicionados patinhos apenas para fazer essa missão, né? É que nem aqueles gnomos da temporada passada. Eles foram adicionados apenas para fazer as missões. Então esses patinhos de borracha acho que também serão, né? Então eu não acho que tem patinhos ainda no jogo. Eu acho que terça-feira, né, eles serão colocados aí no mapa para o pessoal encontrar, beleza? E agora vindo aqui para as missões que você ganha 10 estrelinhas de categoria, ou seja, uma categoria para cada uma dessas missões. A primeira é para você seguir o mapa do tesouro encontrado em Salt Springs, encontrado nas fontes salgadas. Bom, esse mapa ainda não foi divulgado, então eu não sei onde é que fica a recompensa do mapa, né? E assim que ele for lançado, eu estarei fazendo um vídeo mostrando para vocês onde que fica essa recompensa. A penúltima missão da semana 3 é para você eliminar oponentes com sniper. Eliminar apenas 2 oponentes, então é uma missão bem tranquila até. Tipo, eu sei que tem muitas pessoas que jogam mal de sniper, mas se você não é bom de sniper, chama um amigo, vale uma partida e mate ele só pra completar a missão, sabe? Mas não é tão difícil assim, apenas 2 eliminações, lembrando que, tipo, você tem ainda mais 55 dias praticamente para fazer essa missão, tá ligado? E a última missão da semana 3 é para você eliminar oponentes em torres tortas. Eliminar apenas 3 oponentes. Eu acho essa missão muito tranquila, porque torres tortas é um local que tem muita gente e você pode fazer tranquilamente em uma partida. Lembrando que você não precisa cair em torres tortas para matar 3 carinhas. Você pode, tipo, passar lá no meio de uma partida e matar durante ela, tá ligado? E bom, essas foram as missões vazadas aqui da semana 3 do passe de batalha dessa temporada 4, beleza? E elas serão lançadas nessa terça-feira do dia 15, beleza? Então já fiquem preparados aí para essas missõezinhas e conseguir as categorias que vocês estão querendo, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, manos. Se você gostou, deixa aquele like que não custa nada e me ajuda muito, beleza? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu. E eu fui.